glorify your name. You are the Holy One forever. He will reign. He reigns. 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 Put your hands together. He's exalted, he's exalted, he's exalted, he is exalted, cántalo. He is exalted, he is exalted, he is exalted. Now the ladies on high. He is exalted, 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 on high. He is exalted. Exalted on high, I will praise him. He is exalted, the King is exalted on high. I will bless his holy name. I will bless his holy name. I will bless his holy name. Gracias, Señor. A nossa força não está no homem, não está naquilo que o homem pode fazer por nós, nem aquilo que possamos fazer por nós mesmos, mas está em Ti, no Deus vivo que ressuscitou e que nem a morte, nem o inferno nos separará do Teu amor. Só em Ti, Jesus. Só em Jesus esperarei, minha canção e minha luz. Em seu amor firmado estou, sempre vencendo toda dor. Que grande amor, profunda paz, que vem de Ti e satisfaz. Consolador, meu tudo enfim, no Teu amor firmado estou. Só meu Jesus, em Seu poder, por meus pecados quis morrer. O Seu presente de amor, o homem pecado rejeitou. Na triste cruz Jesus morreu, sozinho e triste padeceu. Mas meu pecado Ele levou, e hoje remido livre sou. Cobriram todos.
Jesus, vitorioso foi na cruz, em majestade ele venceu, e vida eterna a todos deu. Jesus é meu, e dele sou, pois os pecados. Jesus já venceu por nós, igreja, em todos os sentidos. O túmulo dele está vazio, ele superou a morte. E se ele venceu a morte por nós, tudo mais ele já fez por você, amém, igreja? É caminhando em fé, porque no Senhor o melhor está para vir. Nosso Deus, nosso Senhor Jesus ressuscitou. E você, igreja, você não está sozinha, amém? Glória a Jesus, vamos louvar o Senhor, porque para sempre... Para sempre ele prometeu que estaria conosco até o final dos tempos. E na vida que ele nos promete. Aleluia. Oh Senhor, que bom, Jesus, que a tua morte não foi o final, mas foi o começo de tudo, Senhor. Aleluia. O universo chora. O sol se apagou, ali estava o amor do Salvador, seu corpo lá na cruz, seu sangue derramou, o peso do pecado ele levou. Deus Pai o abandonou. Senhor, porque o Senhor fez isso por nossas vidas. Aleluias. Canta comigo, igreja. Deus Pai o abandonou. Cessou seu respirar. Cessou seu respirar. Em trevas encontrou um filho. Em trevas encontrou o filho. A guerra começou. A guerra começou. A morte enfrentou. A morte enfrentou. Todo o poder das trevas. Todo o poder foi vencido. Vencido foi. A terra estremeceu. A terra estremeceu. O sepulcro se abriu. O sepulcro se abriu. Nada vencerá. E nada vencerá. Seu grande amor. Seu grande amor. Ô morte, onde estás? Ô morte, onde estás? Quem ressuscitou?
Senhor superou a morte por nós. Ele não precisava vir aqui, mas Ele quis vir por mim, por você, para nos dar uma segunda chance, para nos levantar, nos levantar da morte, nos dar a vida eterna com Ele. Aleluia, aleluia. Canta comigo, igreja. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. Canta conosco, igreja. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. O Cordeiro mais uma vez venceu. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. Porque Ele vai nos dar. Cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. Cantamos aleluia. O Cordeiro venceu. Pra sempre exaltado é. Boa noite, igreja. Ainda de pé, dê uma salva de palmas para o Senhor Jesus. Boa noite. Bem-vindos à First Baptist Church of Orlando. Nós somos o Ministério Brasileiro, liderado pelo pastor Nivaldo Nassif, que está aqui conosco. Eu quero rapidamente saber quem de vocês aqui está nos visitando nessa noite. Pode ficar de pé, por gentileza? Eu vou pedir para os irmãos todos agora se cumprimentarem, darem um abraço de boas-vindas para os irmãos, em nome de Jesus. Vocês podem se abraçar também. Hello, how's it going? Que você seja tremendamente abençoado, que o Senhor Jesus fale ao teu coração, que o Espírito Santo de Deus te traga alegria, consolo, que Ele te traga direcionamento, no nome de Jesus. Pode se sentar. Tem alguns avisos para dar para os irmãos antes de nós irmos para as ofertas e para os dízimos. Na semana passada, nós tivemos na segunda-feira reunião de homens. Tivemos mais de 20 homens aqui reunidos com a palavra do pastor Nassif. Foi uma bênção, foi uma alegria. E você que não pôde vir, não perca no próximo, primeira segunda-feira do mês, os homens se reúnem para ouvir uma palavra do pastor Nassif. Nós também tivemos a oportunidade de ter as reuniões nas casas com os life groups. Se você ainda não está num life group, num grupo de vida, procure informações, tem no seu boletim as informações com as casas, os locais onde se reúnem. Procure um perto da sua casa, se engaje, esteja sendo abençoado também em nome de Jesus. E ontem, nós tivemos o casamento coletivo aqui na igreja. Tivemos 37 casais que foram casados aqui. Foi uma bênção, glória a Deus por isso.
pastor Nassif, o pastor Gil e eu tivemos a honra e a oportunidade de participar desse momento importante da nossa igreja e abençoar e mostrar Jesus para todos que estiveram ali, não só os casais, mas os visitantes todos, tudo para a glória do Senhor. E para essa semana eu tenho alguns avisos para dar para vocês. O primeiro deles é que na semana que vem, você que quer se batizar, por favor, fale com a Rosa. Nós vamos ter batismo pela manhã, mas se você quiser ter batismo à noite aqui no Ministério Brasileiro, você precisa avisar a Rosa para que nós possamos providenciar aqui o batistério e você ser batizado. Essa caneta está me atrapalhando aqui, viu? Para que nós possamos batizar, nós precisamos preparar. Então você avise, por favor, a Rosa no final do culto, aqui na frente, se você tiver interesse de ser batizado à noite. O segundo aviso que eu quero trazer para vocês é que no dia 6 de setembro, nós vamos ter um evento aqui na igreja que chama Conexão. O evento Conexão, que está aí na sua tela, que você pode olhar, das 5 às 9 da noite, você vai ter oportunidade. Entre no site firstorlandobrasil.com, se cadastre, peça as informações, coloque o seu contato. Ali você vai poder, no dia 6 de setembro, divulgar o que você faz, ter mais conhecimento dos ministérios que nós temos aqui na igreja, participar mais. Você vai poder anunciar as coisas que você faz, que você trabalha, que você eventualmente queira vender, assim por diante. Amém? Então, não esqueça, firstorlandobrasil.com, entre, se cadastre para participar também. E amanhã, esse aqui eu vou ter que até pegar aqui, vocês me desculpem, eu tenho tanto pouco aviso para dar que vocês não têm ideia. Vocês pensam que é fácil? Amanhã nós temos reunião de mulheres. Vamos ter aqui a preleitora, que se chama doutora Cleide Sena, PhD, em Christian Clinical Psychology. Ela é professora de psicologia, trabalha no Salvation Army há mais de dois anos, e ela vai falar de um assunto muito conhecido de todos nós, que se chama neuropeptites. Alguém sabe o que é neuropeptites? Eu não tenho a menor ideia também, mas você vem amanhã, e você que é mulher, vem amanhã e saiba mais do que se trata. Vai ser a respeito de relacionamentos. De qualquer forma, você vai ter uma noite abençoada com as mulheres, uma noite de comunhão, será uma bênção para você, mulher. Será às 7:30 da noite no Student Center. Amém? Queria fazer uma última pergunta para você, que é a seguinte. Quem estava hoje de manhã aqui no culto da igreja? Alguém estava aqui? Vocês tiveram a oportunidade de ver aquela irmã cantando Sissandra? Sissandra, que foi finalista do The Voice. E eu confesso a vocês todos que eu estava olhando aquela irmã cantar e o grau que ela chegava de, eu não sei se eu posso dizer de perfeição, porque eu não entendo absolutamente nada de cântico, minha esposa que pode dizer aqui, mas tão fantástico ver os dons que Deus dá para cada um. Deus deu para você um dom, Deus deu para mim um dom, e Deus deu para aquela irmã um dom específico para estar cantando. E o mais bonito disso tudo, e o porquê que eu estou falando isso para você, não é para falar especificamente da irmã, mas para falar para você de que Deus te colocou num lugar específico, com um talento específico, para que você seja um passaporte dele naquele lugar que eu não posso chegar, mas que você pode chegar. Tudo que Deus te deu, tudo que você tem, é para a glória do Senhor, para engrandecimento do nome do Senhor Jesus. Paulo escreve na primeira carta, na carta de Filipenses, capítulo 1, versículo 9, o seguinte: e esta é a minha oração, que o amor de vocês aumente cada vez mais em conhecimento, em toda percepção, para que discernam o que é melhor, a fim de serem puros e irrepreensíveis, até o dia de Cristo, cheios de frutos de justiça, fruto que vem por meio de Jesus Cristo para a glória e louvor de Deus. Então, com esse espírito de que tudo é para a glória do Senhor, eu convido você a trazer os seus dízimos e as suas ofertas. Vamos orar. Baixe sua cabeça. Senhor Jesus, nós te louvamos e te bendizemos. O Senhor é Senhor e Deus. Tudo que temos vem de ti, Senhor. Toda provisão, todo sustento, Senhor, nós declaramos que vem de ti. E, Senhor, nesse ato que trazemos de adoração, os seus dízimos e as ofertas, Pai, nós queremos te louvar, te bendizer. Abençoa, Senhor, essas sementes que serão colocadas aqui. Prospera, multiplica, traz provisão necessária para cada casa aqui representada. Nós oramos no nome bendito do Senhor Jesus. Amém. Você pode ficar de pé conosco. Vamos
Vamos declarar essa noite com uma só voz que somente o nome de Jesus é digno de toda honra, toda glória, todo louvor. E nós cantamos aleluia, Senhor, porque nós sabemos que não somos nada sem Ti. Te encorajo a levantar a sua mão. Esse é um louvor um pouquinho mais antigo que você conhece. Então aí onde você estiver, põe a mão sobre o seu coração e canta ao Senhor. Canta ao Senhor essa noite com tudo que você é, com tudo que você tem. Não importa como você esteja se sentindo essa noite. O Senhor não muda, Ele é o mesmo e é digno do nosso louvor. Amém? Canta assim comigo, ó. Aleluia, somente a Ti. Aleluia, poderoso é o Senhor nosso que creem no Senhor vão cantar alto assim comigo, ó. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, poderoso é o Senhor nosso Deus.
Deus abençoe vocês. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. Eu queria glorificar a Jesus e agradecer essa gente com uma salva de palmas. Vamos, gente. Louvado seja o nome de Jesus. Thank you, Robert. Thank you. Thank you, everyone. Thank you so much. You desire 20,000 people in front of you. God bless you so much. Thank you. Obrigado. Eles mereciam 20 mil pessoas aqui, não mereciam? O esforço, cada um de vocês é importante. E eles se esforçaram não pela quantidade de pessoas que estão nesse auditório, mas eles se esforçaram por você individualmente. Eles ensaiaram, eles deram tempo da vida deles para estar aqui com esses metais, com bateria. A maior parte dos músicos hoje à noite são da igreja americana. Eles já tocaram ontem, a sábado à tarde, nos três cultos da manhã, e vieram aqui, sabe por quê? Eles têm paixão por Deus, paixão por pessoas e paixão por servir pessoas. E eu louvo a Deus pela vida dessa gente tão joia, tão dedicada a Deus. E aí estava olhando no auditório e pensando, que pena que a Aline Barros não veio, né? Mas eu vou contratá-la para ser minha ovelha aqui, para vir todo domingo cantar aqui. Gente, a coisa não está boa aqui não, olha só. Segura aí, segura aí. Louvado seja o nome de Jesus por sua vida. Você notou o aviso que o pastor Sandro deu a respeito do Conexão? Conexão vai ser no dia 6 de setembro. Por que neste dia? Porque no dia seguinte é feriado. E aí ninguém tem a desculpa, ah, eu não fui, porque as crianças levantam cedo para a escola. No outro dia é feriado. Você pode ligar para o seu chefe às 10h30 da manhã da segunda-feira e dizer, eu não fui trabalhar porque pastor Nassif disse que não precisava. Não tem problema. Então, naquele dia 6, o que vai acontecer? Desde 5 da tarde até depois do culto, nós vamos fazer uma visita no terceiro andar e descobrir tudo o que os nossos irmãos e irmãs produzem. Por exemplo, tem gente entre nós que produz salgadinhos. Vai trazer os salgadinhos e vai vender ou dar, como ele quiser, naquele dia, com os cartõezinhos dele. Aí você sabe, no dia da festa eu sei quem é o salgadeiro, o doceiro que eu posso contratar. Vai vir um irmão aqui que vai falar assim, olha, eu tenho uma empresa de limpeza. E ele vai expor lá os folhetos da empresa de limpeza. E você vai saber que aquele irmão, amanhã ou depois você precisa, ou alguém te perguntou onde, você sabe indicar. O outro irmão vem de casas, ele vai estar aqui com a mesinha dele, dizendo, eu vendo a casa mais barata que a mesinha do lado. E aí você escolhe que casa você quer comprar, da mesinha A ou mesinha B, né? Então, cada irmão que produz, irmãos que têm coisas. Outro dia uma irmã me procurou, falou, Nassif, eu tenho assim malas de roupas de ginástica para mulheres. E eu falei, nossa, pondo a roupa emagrece? Ela disse, fica uma maravilha. Então eu falei, eu posso comprar, eu uso escondido, se é para emagrecer. Mas aí ela assim, precisando, né, de uma ajuda. Então quem sabe, naquele dia você comprou um salgadinho, você comprou uma roupa de ginástica, comprou um sapato, coisa assim. Então nós queremos oferecer para os membros da igreja uma oportunidade para que os membros da igreja conheçam o que está acontecendo e um ser bênção na vida do outro. Não é para ninguém de fora. Ah, eu conheço um irmão lá, eu tenho um primo, tem alguém em Miami, em sei lá onde. Não, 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 não. É só para quem é aqui frequentador do Ministério Brasileiro. Então, se você não é frequentador, torne-se frequentador até dia 6, para você poder expor aí as suas coisas. Então, o caminho é, entra lá no site do Ministério Brasileiro, tem uma ficha de inscrição, faz isso, porque é uma maneira de nós oferecermos a você uma chance bem gostosa de você compartilhar do que você é capaz de fazer, da sua capacitação, da sua empresa, do seu negócio. Enfim, naquele dia você vem aqui e nós vamos mostrar para você tudo o que o povo do Ministério Brasileiro está fazendo. Conexão, você tem que estar conectado um com o outro e assim nós podemos nos abençoar uns aos outros. Amém, gente? Amém, graças a Deus. Eu quero ler a palavra de Deus em Atos capítulo 1. Atos capítulo 1. O som está bom, eu sei que minha voz está ruim por causa da gripe, da dor de garganta, mas
Parece que está estranho o som. Vocês estão ouvindo direito? Não? Não? Está ruim? Rica, descobre aí com o Greg, com quem, equalizar o som, que parece não está bom. Um pastor bonito como eu, de voz ruim, é desagradável. Eu saí na televisão hoje, na igreja americana. É, até me falaram quem era. E eu estava sentado ao lado do Cacá. Nossa, todo mundo veio me pedir autógrafo. Ele ficou até sem graça. Ele ficou até sem graça hoje de manhã. Brincadeira, gente. Ele nem sabe que eu existo. Então, vamos lá. Atos capítulo 1. Atos capítulo 1. Gente, está tudo estranho aqui hoje. Atos capítulo 1 diz assim nos primeiros versículos. Em meu livro anterior, Teófilo, escrevi a respeito de tudo o que Jesus começou a fazer e ensinar, até um dia que foi elevado aos céus, depois de ter dado instruções por meio do Espírito Santo aos apóstolos que havia escolhido. Depois do seu sofrimento, Jesus apresentou-se a eles e deu-lhes muitas provas indiscutíveis de que estava vivo. Apareceu-lhes por um período de 40 dias, falando-lhes acerca do reino de Deus. Certa ocasião, enquanto comia com eles, deu-lhes esta ordem: não saiam de Jerusalém, mas esperem pela promessa de meu Pai, da qual lhes falei, pois João batizou com água, mas dentro de poucos dias vocês serão batizados com o Espírito Santo. Então os que estavam reunidos lhe perguntaram: Senhor, é neste tempo que vais restaurar o reino a Israel? Ele respondeu: não compete saber os tempos, não lhes compete saber os tempos ou as datas em que o Pai estabeleceu pela sua própria autoridade, mas receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês e serão minhas testemunhas em toda a Judéia, Samaria e até os confins da terra. Tendo dito isto, foi elevado às alturas, enquanto eles olhavam, e uma nuvem o cobriu da vista deles. Eles ficaram com os olhos fixos no céu, enquanto ele subia. De repente, surgiram diante deles dois homens vestidos de branco, que lhes disseram: Galileus, por que vocês estão olhando para o céu? Este mesmo Jesus, que dentre vocês foi elevado aos céus, voltará da mesma forma como o viram subir. Vamos orar. Espírito Santo de Deus, essa é a sua palavra. E nós pedimos que o Senhor nos ajude agora em recebê-la com compreensão, com sabedoria, com entendimento, a fim de que ela, a palavra, possa hoje à noite produzir em nós o efeito, o fruto, a mudança que o Senhor deseja produzir em cada um de nós individualmente e como igreja do Senhor Jesus. Nós te louvamos, nós te bendizemos, nós te adoramos no nome bendito, no nome forte de Jesus Cristo. Amém e amém. Meus irmãos, na nossa igreja, porque aqui não é uma igreja de brasileiros, é aqui a igreja americana, culto em português. Nós somos uma única igreja, nós não somos uma igreja dentro da igreja, nós somos uma única igreja, esse é o departamento que fala português. Então, na nossa igreja, nós estamos estudando livros de Atos dos Apóstolos. O pastor David pregou esse capítulo hoje de manhã, e agora eu vou pregar lá na CIF o mesmo capítulo, porque nós estamos todos na mesma página. Se você veio de manhã, então vai reafirmar os ensinos de hoje de manhã no seu coração. Se você não veio, vai poder entender o que, que Deus está falando para todos nós como igreja dele e o que, que Deus está esperando de nós. A história é interessante. O Lucas, o evangelista Lucas, médico, ele escreveu o Evangelho de Lucas. Aparentemente, alguém muito rico chamado Teófilo encomendou que este livro, essas histórias de Jesus, fossem escritas. Então, o Lucas escreveu a primeira parte, que foi o Evangelho de Lucas, e agora ele está escrevendo a respeito do nascimento da igreja de Jesus, por isso ele está se dirigindo ao Teófilo. Ele está mandando uma carta, que é o Atos dos Apóstolos, para o Teófilo, dizendo: olha, eu já comecei a escrever as coisas que Jesus começou a fazer e ensinar, e agora eu estou te dando sequência. Se você ler o livro de Lucas, no último capítulo de Lucas, Jesus aparece para os discípulos
e começa a falar da missão, da evangelização do mundo. E o primeiro capítulo de Atos é como se fosse uma retrospectiva do último capítulo de Lucas, para dar continuidade. Sabe assim, lances dos últimos capítulos, para você entender onde a história está emendando. O Lucas, então, está comentando o que, que Jesus Cristo fez ao aparecer para os discípulos. Ele havia morto, ressuscitou, e agora os discípulos estão escondidos, com medo. Por quê? Bem, mataram Jesus, provavelmente uma perseguição vai acontecer agora, e os discípulos decidem se reunir numa casa e vão para a parte da casa onde é a sala de jantar, conhecida como cenáculo. A palavra cenáculo vem do grego misturado com o romano, com o italiano daquele tempo, com o latim daquele tempo, que significa lugar de ceiar, lugar de comer. Cenáculo é a sala de jantar, que nessa casa era no andar de cima de um sobrado. Está ficando pior o som. Alguém fala aí, senão eu mudo para o microfone de mão. E eles estavam na parte de cima dessa casa, desse sobrado, com as portas fechadas, com medo. Jesus entra sem passar pela porta, aparece para essa sala, e eles então olham Jesus, e a Bíblia Sagrada diz lá no Evangelho de Lucas, que eles de medo ficaram assustados, pensando que era um fantasma. E Jesus fala para eles, gente, paz. Paz, sou eu, olha aqui minha mão, olha aqui a marca dos cravos, olha aqui o meu lado. E eles ficaram assim, e Jesus falou, tem alguma coisa de comer aí? E tinha lá um chicken filé, e ele comeu um pedacinho do peixe, e, se era chicken, não era peixe, se é peixe, não era chicken, né? Então, fish. Então, ele comeu um pedacinho do peixe, e quando as pessoas ali, os discípulos, viram que se tratava de fato de Jesus, a Bíblia diz no Evangelho de Lucas que eles ficaram tão felizes que eles não acreditaram. Primeiro, eles ficaram tão assustados que não acreditaram. Depois, eles ficaram tão felizes que não acreditaram também. Parece a gente, né? A gente nunca acredita. E aí, Jesus se revela para eles, e quando eles dão conta que Jesus ressuscitou e aparece para eles, e Jesus apareceu por mais de 40 dias para centenas e centenas de pessoas, e no dia da ascensão de Jesus, aproximadamente 500, 600, 800 pessoas estavam próximos dele quando ele sobe aos céus. E quando Jesus então aparece naquela sala, no cenáculo, os discípulos fazem uma pergunta para Jesus muito interessante. Jesus, é hoje, chegou o tempo de restaurares o reino a Israel. O que significa restaurar o reino a Israel? A pergunta deles era uma pergunta política, no sentido, por quê? Porque Israel estava debaixo de dominação romana já por muitos anos. E ainda ficariam por longos anos debaixo de dominação romana. Então, tudo que o israelita desejava era se ver livre dessa dominação estrangeira no seu próprio país. O judeu que estava pensando no futuro, pensando na vinda do Messias, sempre que o judeu olhava para o futuro, pensando na vinda do Messias, de fato ele olhava para trás, relembrando o tempo de Davi, quando Davi foi o grande, mega imperador do mundo, e Israel era a maior superpotência econômica, bélica do planeta naquele tempo de Davi. E como havia uma promessa para Davi, que do trono de Davi nunca faltaria sucessor, e que da descendência de Davi viria o Messias, os judeus, cada vez que pensavam no futuro, quando o Messias virá, eles estavam colocando a sua mente no passado, quando vamos ser poderosos como éramos no tempo de Davi? Davi mandava no mundo, Israel mandava no mundo, e agora eles estão escravizados por Roma. Quando Jesus aparece, imediatamente, todo esse transfundo histórico, todo esse legado histórico, todas as lembranças de tudo que foi ensinado sobre o poder de Davi e o poder do Messias, vem na mente dos discípulos naquela hora, e eles olham para Jesus e pensam, uau, ele ressuscitou, ninguém pode matar, então esse é mesmo o Messias super poderoso. Então agora eles perguntam para Jesus, é hoje que o Senhor vai botar a italianada para correr? É isso que eles perguntaram. E Jesus fala assim, não compete a vocês
saber tempos e épocas. Mas eu digo a vocês, permaneceis na cidade, até que do alto vocês sejam revestidos de poder. E então vocês serão minhas testemunhas. E vão para Jerusalém, Judeia, Samaria e até os confins da terra, falando de mim para as pessoas. Essa é a nossa história. A continuação da história diz que os discípulos ficaram naquela cidade orando desesperadamente. Jesus não disse para eles, fiquem em oração, não precisou. Eles começaram a orar desesperadamente para que o poder de Deus caísse sobre eles, para que a promessa do profeta Joel se cumprisse na vida deles. E eles começaram a orar desesperadamente. E depois de 40 dias de oração, o Espírito Santo despenca sobre eles, e é a nossa história no capítulo 2. Mas eles estiveram unidos em oração, e o Espírito Santo se manifestou com poder na vida deles. Bem, quais são as lições que nós tiramos dessa história? Eu acho que nós podemos hoje tentar memorizar 4 palavras importantes. 4 palavras importantes. Primeira, foco. Segunda, poder. Terceira palavra, amplitude. E quarta palavra, urgência. Então vamos tentar gravar? Foco, poder, amplitude, urgência. Você pode repetir essas 4 palavras comigo? Vamos lá. Foco, poder, amplitude, urgência. Se você não lembrar nada do sermão de hoje à noite, lembra dessas 4 palavras. Foco, poder, amplitude, urgência. Vamos começar por foco. Os discípulos estão com os olhos focados em si mesmos. Eles estão com os olhos focados nas circunstâncias. Eles estão dizendo, Jesus, é hoje o tempo que você resolve a minha vida? É hoje o tempo que você resolve os problemas sociopolíticos, econômicos de Israel? É hoje que o Senhor me cura? É hoje que o Senhor ajeita um casamento novo para mim? Tem algum pessoal precisando, né? Hoje, agora há pouco, o Sandro falou assim, ontem eu, o pastor Nassif e o Gui estivemos nos 37 casamentos. Alguém pensou, será que eles casaram ontem? Né? Não, a gente só estava lá vendo o casório. Mas tem gente precisando. Será que é hoje que Jesus vai dar o príncipe da minha vida? Será que é hoje que ele vai fazer o oficial da imigração despertar? E segunda-feira o oficial da imigração me ligar e falar assim, olha, eu nem olhei o seu papel, eu tive um sonho que era para te dar o green card, né? E ele vai ligar para mim, será que é hoje que eu vou, o meu patrão vai definitivamente dobrar o meu salário e cortar pela metade as horas do meu trabalho? Será que, hein? Qual que é mais milagre, o patrão ou a imigração? Será que é hoje que Jesus vai resolver minha vida? A focalização estava no próprio umbigo, neles mesmos. Mas Jesus está dizendo assim, muda o foco. Não é tempo para eu, Jesus, fazer algo por você. Eu já fiz por você na cruz tudo. Eu já fiz por você na cruz tudo. Tudo, eu perdoei os seus pecados, eu mudei a sua vida, eu enviei o Espírito Santo, eu te dando uma vida diferenciada, garanti você para a vida eterna, eu já fiz tudo. Tira o foco de você mesmo, coloca o foco em mim. Hoje, Jesus estava dizendo para os discípulos naquela hora, hoje não é tempo para eu resolver a tua vida, é tempo para você resolver a minha. Jesus está dizendo para os discípulos naquele tempo e para nós hoje à noite, há coisas na vida que nós não podemos fazer, há coisas na vida que nós não podemos resolver, há coisas na vida que nós não podemos mudar, só Deus o pode. E há coisas na vida que só eu e você podemos fazer, Deus
Deus não fará se nós não o fizermos, com raras exceções. O que é que eu não posso fazer? Eu não posso curar o meu próprio corpo. Eu não posso resolver o problema de falta de afeto, de carinho, ou de um companheiro ou companheira. Eu não posso convencer o oficial da imigração que eu sou o melhor imigrante do mundo e que mereço cidadania em 5 dias. Eu não posso convencer o meu patrão. Eu não posso mudar a temperatura. Eu não posso mudar o trânsito. Eu não posso mudar outras pessoas. Eu não posso um monte de coisa. Eu não posso controlar o batimento cardíaco, eu não posso controlar o oxigênio que está por aqui, eu não posso controlar a pressão arterial, eu não posso controlar o funcionamento dos rins, nada disso está no meu controle. Eu não posso controlar o lugar onde estão os planetas, o Sol, o sistema solar, a galáxia. Eu não posso controlar nada dessas coisas. Eu não posso controlar a Alemanha quando ela joga com o Brasil, eu não posso controlar. Há coisas que eu não posso controlar. Já faz mais de um ano que a gente não toma nenhum gol da Alemanha, que bom. A gente não pode controlar essas coisas. Mas há uma coisa que o Senhor Jesus Cristo disse, você pode e só você pode e só você tem que fazer isso. Fazer Jesus famoso no mundo inteiro. Agora, olha que interessante. Não está escrito nas palavras de Lucas, mas está escrito no Evangelho. Buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Quando as outras coisas, as quais eu não tenho um mínimo de controle sobre elas, quando as outras coisas, as quais tenho sonhado com elas, quando as outras coisas, as quais tenho desejado alcançar e conquistar, quando estas coisas serão acrescentadas em minha vida? Quando eu buscar em primeiro lugar, prioritariamente, o reino de Deus. O que é buscar o reino de Deus? Buscar o reino de Deus é instalar o reino. O reino se instala com a presença do rei. Todo lugar onde o rei está, o reino está instalado. O reino de Deus se instalou no meu coração quando eu aceitei Jesus. Quando eu falo de Jesus para alguém, eu estou levando o rei Jesus, porquanto eu estou levando o reino. Buscar o reino de Deus, na minha maneira de compreender a Bíblia, é fazer Jesus famoso no coração de outras pessoas, é anunciar Jesus para as outras pessoas, é falar de Jesus para as pessoas que vivem ao meu redor, é falar de Jesus para as pessoas que estão na minha cidade, é falar de Jesus em todos os lugares. Quando eu busco o reino de Deus, quando eu anuncio Jesus, quando eu me esforço para fazer Jesus famoso, todas as outras coisas me serão acrescentadas. Por que nós não fazemos uma troca hoje? Por que você não passa a fazer na vida o que você pode fazer? Por que você não passa a fazer na vida, a realizar a tarefa na vida que você pode realizar, que é fazer Jesus famoso no coração de outras pessoas, anunciá-lo a outras pessoas? Isso você pode. E enquanto você faz isso, pega toda a sua vida, todos os seus sonhos, todos os seus desejos, todos os seus projetos e coloca nas mãos dele. Deixa que ele faça, porque você não pode resolver. Deixa que ele resolve. Muda o foco. Você está neste mundo para ser testemunha de Jesus. A palavra testemunha vem da palavra grega mártir. Mártir quer dizer aquele que, se for preciso, morrerá. Morrerá. Jesus está dizendo, eu preciso de pessoas dispostas a doar a vida de tal maneira para mim que, se forem martirizadas, elas o serão com alegria. Minhas testemunhas. E a palavra de Jesus dizendo, minhas. Nós somos dele.
Nós pertencemos a Ele. Ele é o dono, Ele é o chefe, Ele manda, Ele é Deus, Ele é o Senhor. Somos possessão dEle. Agora uma pergunta. O que Deus faz com sua possessão? O que Deus faz com seus filhos? O que o rei faz com seus súditos? Cuida, protege, capacita, cura, investe, melhora, abençoa, realiza milagres. Ele fará de tudo para que sejamos capazes de fazê-lo conhecido no mundo inteiro. Segunda palavra, âmbito, ou poder. Segunda palavra, poder. Ele disse, ficai na cidade até que do alto vocês sejam revestidos de poder. Nós não precisamos mais ficar na cidade. Os discípulos já ficaram, o Espírito Santo já caiu, já foi disponibilizado. Nós precisamos agora entender que precisamos andar na plenitude e no poder do Espírito Santo de Deus. Há um poder de Deus disponibilizado por nós, para nós. Quando eu falo, Deus, eu quero ser sua testemunha, nós nunca conseguiremos com as próprias forças, nós nunca conseguiremos com a nossa inteligência, nós nunca conseguiremos com os nossos recursos, mas nós conseguiremos com o poder dEle. Aqui em Nova York, alguns anos atrás, 6 pessoas resolveram se encontrar todo dia e orar desesperadamente para que a cidade de Nova York conhecesse Jesus. Meses depois, o grupo de oração tinha aumentado para 10 mil pessoas. Em alguns anos, Nova York alcançou mais de 1 milhão de pessoas entregando a vida para Jesus. Por quê? Porque há poder. É o poder de Deus que age, não é a minha força. Eu só falo, só faço anunciar Jesus e o poder de Deus faz as coisas. Então, pense, há um poder maravilhoso. Há um poder disponibilizado, um poder que você pode, com o qual você pode ser cheio dele agora mesmo, apenas dizendo, Senhor, eu quero ser essa testemunha, eu quero ser esse anunciador, eu quero ser esse promotor de você em todos os lugares, me enche com teu Espírito. Acho que eu contei isso aqui algum tempo atrás, não me lembro, velho esquece as coisas que já falou, não é? Mas uma vez eu estava pregando numa igreja bem pobrezinha, no final da zona leste da cidade de São Paulo. Era um bairro quase só de favelas, e tinha uma igreja pequenininha. E eu preguei, convidando as pessoas a se entregarem a Jesus para serem testemunhas dele. E uma moça que estava naquele auditório, uma igreja de umas 50, 60 pessoas, ela orou, Senhor, eu me entrego, mas você sabe que eu morro de vergonha, até dos meus pais, até do vizinho, eu não consigo, eu sou tão para dentro, tão tímida, tão introvertida, mas o pastor falou que você pode usar, então, sei lá, Deus, tome a vida. E no dia seguinte ela pegou o ônibus para ir para a escola. E ela pegou o ônibus, entrou na escola, no ônibus, sentou no último banco, e quando ela estava sentada no último banco, no ponto seguinte, entra uma garota com um cabelão crespo desse tamanho, uma calça jeans rasgada, uma bolsa que batia aqui na perna dela, toda colorida, uns livros na mão, e a menina pula para dentro do ônibus e fala assim, aí galera, tô a fim de saber se essa buzunfa aqui vai na escola fulana. E a menina da igreja disse assim, vai sim, o ponto final é lá. Ah, legal, se o ponto final é lá, eu vou sentar aqui mesmo. E sentou atrás, não sentou, despencou. Sabe, adolescente não senta, né? Despenca. Despencou no banco e começou, vai me dizer que você é dessa escola também. Bem alto, todo mundo ouvindo. E a menina tímida disse, aham. Falou, ah, não, eu também estudo aí. Está gostando de estudar lá naquela escola? Aham, legal. O que você está fazendo? Geografia, eu estou fazendo sociologia, estou amando, me amarrando em sociologia, mó legal, tem uns negócios, uns lances assim, muito diferente, da hora, estou amando, você está gostando do seu curso? Uhum. Então, ó, deixa eu te falar, eu estou fazendo agora um trabalho, o professor deu fazer um trabalho de religião, menina, você não sabe, caiu para mim fazer religião de crente, que doideira, você já ouviu falar de crente? Aham. Uhum.
Então, deixa eu te dizer uma coisa para você. Sabe, eu estou fazendo, aí eu comprei uma tal de uma Bíblia, já fui numa pá de igreja, tem igreja que você ouve mosca. E tem igreja que você não ouve nem você mesmo, é uma gritaria doida. Eita, cada igreja é diferente uma da outra. Tem igreja que o povo cai, tem uma igreja lá que o povo fala uma língua que falaram que era dos anjos, e eu não entendi, foi nada. Mas olha, você já ouviu falar de igreja, né? Ela, Não, peraí, você está com cara de quem vai em igreja. E ela disse, Ela falou, não, menina, você sabe que eu comprei a tal da Bíblia, eu já li de tudo que é jeito, não entendo lhufas. Você entende a Bíblia? Não, então você vai me ensinar. Você pode me ensinar? A gente se encontra no intervalo. Eu queria que você me ensinasse sobre a Bíblia. Estou afim até de ir na sua igreja. Pronto, já quero ir. Pode? Bom, para encurtar a longa história, a menina foi para a igreja, aceitou Jesus, foi batizada, está firme na igreja. Se você estiver cheio do Espírito Santo, basta falar, Deus te usa. Deus te usa. Não tem desculpas. Fala, Deus, me enche com teu poder e deixa o resto com ele. Amém ou não amém? Amém. Amém. Terceira palavra é amplitude. É amplitude. O que quer dizer amplitude? O Senhor Jesus Cristo disse, e vocês serão minhas testemunhas em Jerusalém, Judeia, Samaria, e até os confins da terra. Duas maneiras de interpretar essa passagem. Primeiro, Jerusalém, Judeia, Samaria, confins da terra. Tem gente que então faz assim, Jerusalém é a cidade onde eu estou. Então, minha Jerusalém é Orlando. No meu caso é Windermere, não sei se é outra cidade, mas parece que é outro zip. Então, Orlando. Jerusalém, Orlando. Jerusalém, Judeia, é o quê? A Flórida, o estado da Flórida. Samaria, o país, os Estados Unidos. E os confins da terra, os confins da terra. Valadares, aqueles lugares assim, né? Os confins da terra. Então, mas a minha maneira, eu não sou mais inteligente que ninguém, mas a minha maneira de interpretar essa passagem, Jerusalém, Judeia, Samaria e confins da terra, é assim. Jerusalém, a minha cidade. Jerusalém, a minha cidade. Judeia, o meu país. E Samaria? Os grupos excluídos de Judeia. Por quê? Porque se você olhar a geografia, você vai ver que Jerusalém está em Jerusalém. Judeia é o país inteiro. E Samaria é uma vila excluída, odiada, rejeitada, desprezada pelos judeus dentro da região da Judeia. E os confins da terra, fácil, os confins da terra. Então, na minha opinião, o que o Senhor Jesus Cristo está dizendo? Me anuncie aqui onde você vive. Me anuncie no seu país inteiro. E não se esqueça dos samaritanos. Não se esqueça dos excluídos, dos bêbados, dos drogados, do pessoal que se prostituiu, do pessoal que está perdido, do pessoal que está viciado, dos grupos minoritários, dos grupos rejeitados. Não se esqueça daqueles que a sociedade tem rejeitado. E vai para os confins da terra. Mas o mais importante nessa passagem é entender que quando o Senhor Jesus Cristo diz e ser-me-eis testemunhas em Jerusalém e Judeia e Samaria e até essa expressão em grego significa simultaneamente. Em outras palavras, o Senhor Jesus quer que sejamos missionários dele aqui em Orlando, em toda a Flórida, em todo os Estados Unidos e em várias, se não todas as partes do mundo, ao mesmo tempo. Como eu posso ser missionário ao mesmo tempo se eu estou aqui? Três maneiras. Primeiro, pregando aqui. Indo por aqui. Indo por aqui. Segundo, orando
por pessoas, por missionários, por amigos que você sabe não tem ainda Jesus no seu coração, por vilas, por lugares, orando. E, terceiro, sustentando, dando do seu dinheiro para a obra missionária, para o sustento de missionários que estão indo para todos os lugares do mundo. Então, indo, orando, contribuindo ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Nós podemos fazer isso. Jesus espera que o façamos. E por que é amplo? Porque o amor de Deus alcança todos os povos. Por que nós estamos aqui? Porque o pastor Dave Youth, nosso pastor, ele ama as nações da terra. E ele ama o Brasil. E nós estamos aqui por causa do amor desse homem a Deus e às nações da terra. Pega qualquer outro pastor de qualquer outro lugar, de qualquer outra igreja, de qualquer outro lugar, que não ama as nações da terra, ele não abriria a igreja dele para deixar um monte de estrangeiro entrar e usar à vontade. Eu louvo a Deus pela vida do nosso pastor. Eu louvo a Deus pela vida desse homem de Deus, ungido de Deus, e que ama as nações, e que ama os brasileiros, e que ama até o Nacife, para aguentar o Nacife. Louvado seja, nós precisamos amar o mundo inteiro. Nós temos que entender isso, que o nosso amor tem que ser para todas as nações da terra. Foco, poder, amplitude, urgência. Quando o Senhor Jesus ascendeu aos céus, os discípulos ficaram: uau! Está filmando? Faz um selfie. Uau! E ficaram lá. Precisou que dois anjos fossem enviados. E é interessante que no Antigo Testamento diz: você jamais aceite qualquer coisa senão pelo testemunho de duas pessoas. E dois anjos eram como se Deus estivesse lembrando: olha, estou mandando dois para ficar bem claro. E aqueles anjos falam assim: galileus, povo desse lugar. E o pessoal: hã? Ei, povo desse lugar. Da mesma maneira como vocês o viram subir, ele voltará. Mas não é tempo de ficar contemplando os céus agora. É tempo de focalizar as nações da terra. Vão, vão e anuncie agora. Tem que ser já. Tem que ser agora. Não há mais tempo. Por isso, meus irmãos, o Senhor aqui está nos dizendo: não perde nenhuma oportunidade de falar de Jesus. Você já perdeu? Eu já. A Bíblia Sagrada diz que nós somos como atalaias. Sabe o que é atalaia? Vigia. Que sobe na torre e fica olhando lá no horizonte, ver se o inimigo não vem. Se o inimigo vem, o atalaia tem que pegar a cornetinha dele e tocar a musiquinha que o povo da cidade sabe: inimigo se aproxima. Aí o que acontece? O povo se abriga, o exército se apronta e defende a cidade. Diz a Bíblia que se o atalaia vê que o inimigo vem vindo, e ele toca a trombeta, avisando que o inimigo vem vindo, o povo da cidade não liga, o exército não se prepara, o inimigo entra, invade a cidade, mata o povo, e o sangue do povo não pesa nas costas do atalaia, porque ele avisou. Mas a Bíblia diz que se o atalaia vê que o inimigo vem vindo, ele não toca a trombeta, não avisa o povo está distraído, o inimigo vem, entra na cidade, destrói a cidade, mata o povo. A Bíblia diz que o sangue do povo pesa nas costas do atalaia. Atalaia, ou atalaia, atalaia, atalaia. Quanto sangue pesa aí nas suas costas? Uma vez eu estava andando na Praça da Sé em São Paulo, saindo do metrô, subindo as escadas, e vinham descendo duas senhoras. E elas me falaram assim: moço, como que vai para o paraíso?
Falei, dona, a senhora desce aquela escada rolante ali, a senhora está vendo? Desce aquela escada, aí a senhora anda um pedacinho, desce a outra escada, e a senhora para ali, a senhora não precisa dar sinal, o trem vai parar. Quando ele parar, a porta que abrir, a senhora entra, e aí a senhora entra e fica lá dentro. Quando uma voz de taquara rachada falar para a senhora assim, estação paraíso, chegou na estação paraíso, a senhora desce que a senhora já está na estação paraíso. Eu falo, ai moço, obrigado, porque nós não somos daqui, nós estamos perdidas. Não tem problema, a senhora desce essa escada aqui, e aí vira um pedacinho, desce a outra escada, chega na plataforma, espera o trem para, abre a porta, a senhora entra, quando a voz de taquara rachada falar, estação paraíso, a senhora desce, porque chegou na estação paraíso, tá bom? E eu com pressa, querendo ir embora. Eu falo, ai moço, obrigado, o senhor não tem noção de como é ruim estar perdida. Ai moço, desculpa, o senhor podia ensinar de novo? Eu falei, dona, desce aquela escada, tá? De logo, tchau. E fui caminhar. 3 passos para lá, o Espírito Santo, de forma dócil e inteligível para mim, disse, sua besta. Hã? Você perdeu a oportunidade que eu te dei. E aí caiu a ficha. Meu Deus. Olha, moço, nós não somos daqui. Nós estamos perdidas. O senhor não sabe como é ruim estar perdida. E a gente quer ir para o paraíso. Gente, elas estavam pedindo, me evangeliza. Eu podia ter ensinado, mas dizer para ela assim, tem 2 estações paraíso, essa que o metrô leva, uma outra que só Jesus leva. Aquela a senhora desce a escada, nessa a senhora ajoelha diante da cruz. Naquela porta abre, essa é o seu coração que é aberto, convida Jesus, ele vai entrar, vai perdoar seus pecados e vai te levar para o paraíso. Não, falei nada. O sangue dela está aqui. Mas um dia, eu peguei o ônibus para ir pregar em Marília. Entrei no ônibus, noite toda, 6 horas, sei lá quanto era. Falei, ai Deus, está escrito na Bíblia que é o Senhor quem move as pessoas de lugar. Se você não sabe onde está isso, Atos 17, tem isso lá, 27, acho que é o versículo 20. Se o Senhor me colocou nesse banco, é porque tem alguém que vai sentar nesse banco perto de mim. Me enche com teu espírito, estou tão cansado. Agora, Senhor, faz uma obra rápida para eu dormir um pouco. Despenca alguém do meu lado, buffet, já sabia que era adolescente. Não tem esse olhar para a careca velha desse aqui e falar assim, com licença, senhor. Ele despenca. E vira do lado e fala assim, e aí, coroa? Tudo em riba, eu disse. Aí o cara, valeu. Maneiro esse ônibus. Falei, oh, é. Aí aquela conversa de ônibus ou de consultório de médica. Oi. Mora aqui? Está passeando? Tempo, né? Nossa, situação política. Está duro o desemprego, né? É. Não tem assunto, né? Bom, hoje em dia a gente fala, rapaz, você lembra da Alemanha? É, pelo menos tem um assunto novo. Vai durar uns 40 anos ainda na memória. E aí eu falei, de São Paulo ou de Marília? Não, São Paulo, vou ver uma mina. Falei, de ouro ou de prata? Não, cara, uma garota. Falei, ah, sua namorada? Na verdade não, mas estudante aí, a gente teve uns lances, e o pai dela não gostou, e transferiu ela de cidade, botou em outro lugar, mas ela me falou onde ela está morando, e eu vou para lá, passar uns dias. Falei, ah, legal, o pai dela não queria, transferiu a menina de cidade, mas a menina disse para você, ô, oh, menina legal, eu vou lá, passo essa semana, faço tudo que eu tenho direito. Eu falei, não sei se você tem direito, né, mas, não, surdina, meu, coroa não sabe de nada. Deu uma vontade de matar aquele moleque.
com vontade de matar. Eu fiquei pensando no pai, né? Filha, sai desse relacionamento. Vou te botar em outra universidade, outra escola. Eu fui falando para ele de Jesus. Ele entregou a vida dele para Jesus. Eu não sei se ele, chegando na cidade, encontrou a garota ou não. Mas ele entregou a vida dele para Jesus. Um outro dia, eu estava viajando de São Paulo para Zurique, com escala em Caracas. O avião desceu em Caracas, o aeroporto não tinha ar-condicionado, estava um calor de doido, no banheiro não tinha papel higiênico. E isso, o Chaves nem tinha chegado, né? Imagine agora, pós-Chaves, não tem nem chave. Bom, voltei para o avião, para a conexão para Zurique, sentei, dali a pouco, despenca um ser humano. Sujo, calça suja, camiseta amassada, cabelo encebado, uma mochila. O cara era suíço. Eu falei para ele, oi? E ele respondeu em espanhol. Falei, ah, espanhol eu sei. Falei, Senhor é esse, me dá uma oportunidade. Comecei a falar de Jesus para ele, ele desconversou e dormiu. Ele não está dormindo, ele está fugindo. Não tem problema. Na hora da janta, ele acorda. Veio a janta, o cara comeu e fechou o olho assim. Falei, eu entendo essa linguagem. Não tem problema. Tu vai acordar amanhã cedo. E orei, Senhor, me dá uma estratégia. Escrevi 4 leis espirituais num pedaço de papel em espanhol. Deus te ama e tiene um plano maravilhoso para tu vida. Usted es pecador, está yendo al infierno. Cristo morreu en la cruz para que usted no tenga que ir al infierno. 4, acepta a Jesus como tu salvador. Esse moleque despertou de manhã, na hora que o café chegou. Ele tomou o café dele, eu falei para ele, yo sé que usted no quiere hablar conmigo. Pero aquí está esta carta que fue enviada de los cielos. Tomada. Él pegó. No. Ponga en tu bolsillo. Cuando esté en tu casa, va a leer. ¿Ok? Ok. Y si no leer, bueno, Dios le bendiga. Alguna cosa precisa ser feita. Otro día yo estaba en el aeropuerto y pasa o Lula en el aeropuerto. Vixe. Vixe, santa. Tem misericórdia. Era época de eleição, ele ainda não tinha sido presidente. E ele estava fazendo chauzinho presidencial para todo mundo. Sabe como é que é chau presidencial? É assim. Não é igual a gente. Chau de pobre é assim. O de presidente é assim. Tudo para mim, tudo para mim. Tudo para mim. Deve ser. Não sei o que significa. E aí eu fui sentar na cozinha, ele sentou nas executivas. O avião desceu no Rio de Janeiro para as conexões. Eu falei, tá bem que eu já me livrei dele. E o Espírito Santo disse, prega. Eu falei, não dá. O cara é sabido pra caramba. Vai. E aí quando eu saí na sala de espera, em vez dele ficar na sala do VIP, ele veio no meio do povão para fazer tchauzinho. Claro, em época de eleições, os candidatos mudam tanto, né? Eles são simpáticos, eles são amorosos, eles são educados, eles param para foto, eles ajudam velhinhas a atravessar a rua, desde que tem uma câmera ligada, e beija a criança com ranho na favela. É uma coisa linda, a mudança deles. E ele veio, parou na minha frente, acho que ele pensou, será que eu estou no espelho? Ó, meu, eu não pareço nada com ele. Ele tem uma orelha desse tamanho, tá? Eu falei, Espírito Santo, isso não vale. O cara está na minha frente. Tirei a minha Bíblia, que estava no bolso do paletó. Falei, Lula, eu tenho algo para dizer para você.
Ele esticou a mão e falou, prazer, como é seu nome? Eu falei, Nivaldo Nassif, sou pastor em Vila Prudente, São Paulo, tenho algo para te dizer. Ele disse, o quê? Eu falei, você nunca vai ser presidente do Brasil. Dei 3 segundos que valiam uma eternidade, a não ser que Deus o coloque lá. E eu vou orar por você e pelos outros candidatos. Ah, obrigado, me deu um abraço, me dispensou, falei, um momento. Peguei minha Bíblia, abri em Romanos 13, falei, está aqui, ó. Deus coloca lá para fazer o bem para o povo. Toda autoridade é por Deus colocada para proteger e fazer o bem para o povo. Se Deus te colocar lá, este vai ser o teu compromisso com Deus. Pus a fitinha vermelha, fechei a Bíblia, presente para o Senhor. E ele foi embora. Parece que ele não acreditou. Prega. Sabe por quê? Porque é urgente. Nós nunca sabemos quando falta 5 minutos para quem está do nosso lado morrer. Prega agora. É urgente. O Senhor Jesus hoje te convida para não perguntar para Ele o que você vai fazer por mim. Mas Ele vem hoje à noite neste lugar e pergunta para você o que você vai fazer por mim. Você está disposto a ser minha testemunha? Eu te darei o meu poder. E pelo meu poder eu usarei você. Eu usarei você. Eu só quero que você se entregue para mim. E enquanto você faz o que eu desejo que você faça, o que você pode fazer, todas as outras coisas de sua vida correm por minha conta. Confia em mim. Quer fazer essa troca hoje à noite? Quer entregar a sua vida para me servir? Debaixo do poder do meu espírito, enquanto eu cuido de você? Você acredita, pode confiar que eu, o Senhor, posso cuidar de você? Eu cuidei de passarinhos e de lírios, cuidarei de você. Simplesmente me dê a sua vida, porque eu já dei a minha para você. Agora é seu tempo de ser minha testemunha, de dizer, Senhor, eis-me aqui, usa-me no poder do teu Espírito Santo. E sabe o que vai acontecer com você? A sua vida será transformada. Milagres começarão a acontecer. O extraordinário de Deus invadirá o ordinário da sua existência. Os milagres inesperados, impensáveis, inimagináveis, inéditos de Deus começarão a cair sobre a sua vida, porque Ele usará para que Ele seja conhecido em todas as nações da terra. Jesus precisa de nós. Parece heresia dizer isso. No final da Segunda Guerra, numa cidade do interior da França, havia uma estátua de Jesus na praça. A bomba arrebentou a estátua. Uma senhora cristã, fervorosa, juntou os pedaços da estátua, remontou a estátua, mas ela não tinha braços. Então ela escreveu uma plaquinha, pôs uma cordinha e pendurou no pescoço da estátua. E escreveu assim, eu sou Jesus, eu não tenho braços, senão os seus. Eu completaria, eu não tenho boca, senão a sua. Eu não tenho olhos, senão os seus. Eu não tenho ouvidos, senão os vossos. Eu não tenho pernas, senão as suas. Hoje, não é tempo de dizer, Senhor, eu entrego a minha vida para você, porque eu quero viver como você é. Não, não, não. Hoje é tempo de dizer, Senhor Jesus, vem ser você através de mim. Vem viver em mim e ser você através de mim. Eu me entrego para você viver através de mim. Será que a gente pode fazer isso hoje à noite? Será que a gente pode fazer isso hoje à noite? Se a gente pode, eu queria convidar você a sair do seu lugar, a vir aqui na frente e se ajoelhar. Se você não pode vir, se ajoelha aí na cadeira. Se você não pode se ajoelhar, assentado. Faça como você quiser. Mas faz um gesto de ir na presença do Senhor. Ajoelhe-se aqui comigo. E eu vou orar para que o Espírito Santo de Deus tome a sua vida com poder. Para que a sua vida seja marcada, visitada todos os dias pelo poder do Espírito Santo de Deus. E vou orar também. Senhor, o Senhor conhece essa vida.
Toma os problemas deles e resolve enquanto eles resolvem o seu problema. Toma as enfermidades dele e cura, porque o Senhor as levou sobre você e suas pisaduras e dores. Deus, eles têm sonhos e projetos. Realiza os sonhos e projetos deles enquanto eles estão realizando o seu projeto de fazer você conhecido no mundo todo. Vem, vem, não para viver Jesus, mas para deixar Jesus viver em você e através de você. Vem, eu já estou aqui, eu quero já pedir que Deus também use a minha vida. Minha vida não tem sentido se Ele não a usar, se Ele não viver no meu corpo, se Ele não viver nos meus braços, se Ele não viver em minhas pernas, se Ele não viver em meus lábios, meus olhos, meus ouvidos, se Jesus não viver em minha mente, em meu coração. Eu quero que Ele viva neste mundo através de mim. Eu quero ser Jesus para as pessoas. Eu quero que Ele apareça no meu jeito de viver para todo mundo. Senhor Deus, eis aqui teu povo, entregue, derramado, prostrado diante do Senhor. Eu sei que alguns estão lá nos bancos também fazendo essa mesma entrega, mas eu oro agora, Deus, por todos eles e peço, Espírito Santo de Deus, derrama poder do alto, derrama o poder do teu Espírito nessas vidas hoje. Manifesta-te com graça, manifesta-te, Deus, com rapidez. Vem com força na vida deles, encha-os, encha-os, enche-as com o poder do teu Espírito. Toma essas vidas, dá uma unção de poder, de ousadia, para eles serem Jesus onde quer que eles estejam, onde quer que eles vivam, onde quer que eles vão, em nome de Jesus. E enquanto eles são testemunhas do Senhor, enquanto eles fazem Jesus conhecido, famoso a outras pessoas, cuida da vida deles. Deus, vai lá nas finanças, mexe nas finanças, faz milagres financeiros, resolve problemas, vai no relacionamento familiar, conjugal, mexe ali, Deus, restaura coisas, conserta. Deus, vai no corpo, tira a enfermidade, tira a enfermidade, tira a enfermidade em nome de Jesus. Deus, tem gente aqui que quer te servir e que não tem papéis, que a imigração está lutando contra. Mas eu quero te pedir, Deus, enquanto eles querem ser suas testemunhas, enquanto eles andarem no poder do teu Espírito Santo, falando do Senhor para outras pessoas, vai movendo o coração do oficial da imigração, o coração do patrão, o coração do empregador, o coração da esposa, do marido, o coração dos pais, o coração dos filhos. Deus, em nome de Jesus, trabalha por eles enquanto eles trabalham para o Senhor. Nós hoje dedicamos a nossa vida em anunciar Jesus em Orlando, na Flórida, nos Estados Unidos, nos confins da terra. Nós dedicamos a nossa vida ao Senhor. E por favor, eu, como pastor dessa gente, como pastor do Evangelho de Jesus, eu te peço, resolve a vida deles, resolve os problemas, sara todas as dores, realiza os sonhos, constrói os projetos de vida de cada um deles. É a minha oração, no nome bendito, no nome forte de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém, amém e amém. Aleluia, amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Vamos glorificar o nome do Senhor agora. Preste bem atenção nisso. Antes de cantarmos essa última canção. Você que tem crianças no departamento infantil, antes de bater papo, trocar ideias, pegue as suas crianças, depois volta aqui, tem o tempo de comunhão, mas pegue as suas crianças. Também não pode pedir para ninguém pegar o seu filhinho, só você que pode pegar. Vai lá e traga os seus filhos do departamento infantil. Agora, preste atenção nisso. Tem dias que eu começo a chorar diante de Deus e falo, Deus,
tô sem dinheiro, ou tô doente, ou tô tão estressado, tô tão cansado. Aí eu fico falando, puxa Deus, tá difícil. Aí o Espírito Santo de Deus fala, e daí? E daí? Isso anula a sua entrega para mim? Isso anula o fato de que eu quero viver através de você? Isso anula o seu compromisso comigo de ser minha testemunha? Eu falo, não, Senhor. Então vai. Às vezes eu dou muitas desculpas para não viver Jesus. Não deixá-lo viver em mim e através de mim. E sempre que eu dou essas desculpas, algumas delas legítimas. Eu conheço irmãos e irmãs que estão sofrendo muito. Tem uma irmã aqui da nossa igreja, que eles não têm uma casa para morar. Mora num hotel, sabe Deus como. Daqui. Mas estão servindo o Senhor. Estão indo no culto, estão louvando a Deus. Estão tentando falar de Jesus para as pessoas. Às vezes eu falo, Deus, puxa vida, resolve esse problema. Tem irmãos da nossa igreja que estão lutando com câncer. Falou, Deus, cura e usa essas vidas de qualquer maneira. O pastor Sandro disse uma coisa que valeu o dia para mim hoje. Cada um de vocês, Deus fez do jeito que fez, deu o que deu, não deu o que não deu, porque Deus quer te usar neste lugar onde você vive. Preste bem atenção nisso. O lugar onde você vive, o lugar onde você trabalha, o lugar onde você tem o seu lazer, foi Deus quem colocou você lá. Todas as pessoas que vivem onde você trabalha, que vivem onde você mora, que vivem onde você tem o seu lazer, todas aquelas pessoas, foi Deus quem as colocou lá. Deus ama todas as pessoas que vivem em volta de você, na sua casa, no seu condomínio, no seu trabalho e no lugar onde você tem lazer. Deus ama todas aquelas pessoas e Deus deseja que cada uma delas vá para o céu. Então Deus pensou assim, eu vou dar o melhor missionário, a melhor missionária que existe no universo inteiro para essas pessoas que vivem em volta de você, lá no seu condomínio, lá no seu trabalho, lá no seu lazer. Deus falou, eu vou dar o melhor missionário, a melhor missionária do mundo. Sabe quem é esse melhor missionário? Você. Você é. Simplesmente saia daqui hoje dizendo, Senhor, a minha lista de necessidades eu entrego para você. E a despeito delas serem resolvidas no próximo minuto ou no próximo ano, eu vou ser sua testemunha. Onde eu vivo, onde eu trabalho, onde eu caminho nos meus dias. Usa-me, usa-me, porque eu sei que cheio do teu poder, enquanto você me usa, o Senhor vai curar a enfermidade, o Senhor vai dar a casinha para eu morar, o Senhor vai curar, o Senhor vai se manifestar, os meus sonhos se realizarão. Pense nisso e tenha uma excelente, uma abençoada semana. Amém? Amém? Recebeu a palavra? Vamos louvar o Senhor antes de ir embora. Exaltar, engrandece em seu nome. Exaltar ao Senhor louvar. Engrandece seu nome, exaltai ao Senhor no Pai, exaltai, engrandece.
ser